Beleza. Cara, aqui. Agora que vem a jogada, ó. Aqui é um exército de orcs. Eu vou fazer essa devastação aqui, que vai me gerar um exército. E aí eu posso ajudar com um exército meu e devolver o deles pra eles. Muito bom. É bom que ele voltou bastante. Nossa, ele recuou muito. Recuou bastante, pode pegar de volta seu exército. Obrigado pela ajuda. Nossa, mas esse exército vem bem bosta, né? Sempre vem sanguinolento, um monte de coisa, ninguém vê nada. É, eu só sei que esse caranguejo de real ele é caro porque eu assistia muito daquele programa da Pesca Mortal lá, ele passava no Discovery Channel. Adorava assistir lá. Eu não entendia nada de barco, obviamente, né? Mas eu gostava muito de ver os caras jogando aquelas puta gaiola no mar, aquela onda que cobriu o barco inteiro, o barco é gigante. Pô, era muito foda, velho. Hate me and slaughter. War and slaughter. Obrigado, obrigado pelo quê? Terra dos Mortos, level 3 isso daqui. Ora, ora, ora. Not likely. Guido. Guido, Guido, Guido. Sigma forbids this. Eu tenho 10 na guarnição, é suficiente pra bater em você. E sinceramente. Deixa eu ver quem que é o próximo aqui. Scar o Destruidor. Assim não preciso trazer ninguém que tá lá embaixo pra me ajudar aqui. Deixa eu dar uma equipada nesse cara aqui. Eu não gosto de deixar eles do cavalo, eu acho. Sei lá. Eu adoro andar de cavaleiro, mas não gosto de deixar os heróis e senhores do cavalo. Glifo portal para invocar fúria, né? Pode ser para você. Tom cromático não vai ajudar muita coisa. Essa espada de Slaanesh aqui, ela é muito interessante, mas eu não tô a fim de usar com Slaanesh, velho. Que é literalmente um rival de Khorne, né? Não seria certo. Põe uma Mangual da Peste. Para o Moss, coloca o Coleiro de Khorne. A bandeira também tem várias, né? Pode pegar esse daqui. Que bandeira é sempre bom. Beleza. Agora, se o cara quiser brigar aqui, vai ter um pouquinho mais de dor de cabeça. Quero facilitar muito pra eles, não. Você não quer que eu acenda o Moss? Tá bom. Força de homem supera de demônios, mas você sabe que sua força vem dos demônios, né?
Mesmo que você não acenda, toda a força que você está ganhando vai vir de um demônio. Ah, tranquilo, cara. Aqui a gente faz as vontades do cliente. Vou falar pra Korn que você recusou a bênção dele. Vamos ver o que ele vai achar disso. Tá, Scarbrand. Primeiramente vamos devastar a Praga Skaven. Baixas moderadas, peraí que eu já luto. Então, nosso amiguinho ainda não desembarcou aqui, mas logo ele vai descer exatamente aqui, ó. Fazer por tão pouquinho, velho. Literalmente um teco. Será que ele vai querer atacar meu vassalo se eu emboscar aqui? Vamos ver. Tá, ataque despedaçador, pode colocar pra esses caras aqui. Pode dar bônus de investida pra você e a outra não vou ter quem colocar. Só deixar rolar. Icona de crânios pra ajudar essa galera que vai brigar logo menos. I don't care for this order. Vai morrer alguém aqui? Porque se não for morrer de uma vez, eu nem preciso lutar, velho. Eu reponho muito rápido. Não vai, né? Então foda-se. Não tem por que não. Não é uma batalha. Nossa, que batalha difícil. Mas agora eu não vou deixar pra ninguém isso aqui, não. É, aqui já querem matar todo mundo, aí eu tenho que lutar. Ah, mas que vai ser mais rápido. Ok, olha como o ambiente tá ficando agradável já, hein? Só desgraça e cinzas pra todo lado. Vou tentar usar só vocês, o resto aqui que tá machucado pode ficar de boa. Mas dá licença que eu vou ali pegar os outros arqueiros. Existe atropelar os caras que te vão ficar de pós agora. Vou quebrar a formação e pegar o Scarbrand e dou isso.
Não falta muito. Isso aqui realmente era pra ser rapidinho. Só quebrar essa barricada aqui, atacar essa galera ali e acabou. Realmente a ambientação pra essa batalha tá muito boa. Tudo pegando fogo em volta, velho. Muito bom, velho. Ai, que maravilha. Beleza, vamos devastar esse daqui. Pilhar é bem tentador também, mas eu quero tirar a cidade deles mesmo. Senão ele vai conseguir vir aqui e subir no mesmo turno. Tem um movimento inteiro de volta. Tá, nenhum deles vai me alcançar aqui agora, então eu vim pra cá. Aí vou repor aqui. Pra depois tacar a Miragliana. Aqui também é barato, vou pegar esse aqui primeiro, vai. Bom, é 3 turnos pra recrutar as unidades, esse global é sacanagem. Cadê a tecnologia pra reduzir isso? Esse exército sanguinário aqui eu fiquei bem decepcionado com ele, cara, eu esperava algo bem melhor. Isso aqui tá horrível. Let the slaughter commence. Fight for Karnath. Inclusive, entreposto isso eu já tenho aqui. Cara, que Zorn. Demon Prince. Frida, pode colocar pra você. Resistência a feitiços.
Tora que vai estar cheio deles. Tá, vamos ver se a emboscada vai pegar o Torek ali. Se pegar, vai ser uma maravilha. Me ajudar ele bastante, eu tenho que ficar caçando ele. Kairos me odeia porque eu tenho tratado com os orcs de Arachnos. O que você tem a ver com os meus negócios, Kairos? Pelo menos ele não caiu na emboscada. Agora eu tenho medo pra onde que ele foi. Tá, vamos defender desse cara aqui. Acho que vai ser bem tranquilo, não tem tanta dificuldade quanto isso. A gente tem invocação, tem habilidade de exército. E ele não tem muito arqueiro, só dois heróis aí. E acho que o nosso herói consegue bater esse aqui tranquilamente. Vamos lá. Vamos lá, da onde virar os inimigos? Tá, praticamente tudo dessa torre aqui. Tem um pequeno grupo nesse área, guarda republicana. E aqui tem outra guarda republicana. Ela tem perfurante e anti-grande. Bom, esses caras são anti-infantaria. Pode deixar eles aqui. Vou ativar essas torres aqui. Deixo talvez um desse daqui aqui embaixo. E eu acho que meu general, vou bater no general dele, mas a heroína tá aqui, né? Eu não sei se ele respondeu a heroína, mas eu imagino que esteja aqui. Aqui vamos também separar essa galera aqui para ativar essas torres. Colocar os guerreiros do caos aqui, o bárbaro salteador aqui. Tá. Aí caso ele quebre o portão, a gente coloca aqui. Na verdade ela tá aqui, né? Tem gente aqui também. É, sacerdotisa de Mirmídia. E aqui são dois arietes. Eu vou deixar a torre ativada. E vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Desse ponto aqui, vai ser meio difícil da torre fazer alguma coisa, né? Tinha que ser uma torre alta. Agora essa torre aqui consegue acertar ali tranquilamente, onde a gente precisa defender na muralha. Então vou fazer de 2 mil aqui mesmo, vai valer o investimento. Aqui, se eu fizesse aqui, essa torre está totalmente inutilizada para esse lado de cá, mas aqui ela ajudaria, que é onde vai estar praticamente o foco das unidades. Tá, é desse ponto aqui, né? E a outra desse ponto aqui. Beleza. Deixe-me ver. Você, eu vou colocar... aqui, vocês dois. Acho que esse grupo que tá aqui é suficiente pra defender ali, velho. A gente deixa eles aqui no portão. Talvez só esses dois já sejam, mas como tem uma heroína, eu vou deixar os três aqui e o cachorro. Beleza, vamos lá ver o que a gente consegue fazer. Eu tenho como invocar fúria, então já vou invocar aqui. Vamos
Aqui com certeza preciso derrubar alguma torre. Então vamos tentar fazer isso. Pelo menos vocês estão querendo colocar mais pra esquerda que as unidades. Vou invocar um Sanguinário aqui. Essa torre vai de zaps. Zaps rápidos. Um por cento de vida, torre, velho. Só precisa de um tiro. Boa, metade da unidade vai embora. Tá, vem pra cá, o que é que eles querem colocar? Desce pra cá. Chaos Marauders! Chaos Warriors of Kor! For Chaos! É, pode tacar isso aí mesmo, não tem problema não. E aqui como estamos? Estão chegando, né? Pode desembarcar aqui também, que nós vamos vir tudo pelo portão. Mais uma fúria, vamos lá. Zeng Hashut seria um deus menor de qual deus do caos? Acho que mais de Korn, né? Já que é amiguinho. Lord of Korn! Kill for Korn! É só isso, Tileia? Ué, mas é Korn que não gosta de magia, não é Hashut? Ali desistiu todos. Que é muito bom você pular para defender. Quem tá lutando aí? Heroína? Inabalável? É. Chaos Warriors of Kor! Very well!
Ah, era só a habilidade dela. Os caras perseguem aí pra não sobrar ninguém. Vou acelerar agora, já deixei os unidades mais rápidas perseguindo aí. Você também pode ir se alcançar alguém. Dez, seis, quatro, três, dois, tá ótimo. Tá, vamos pegar aqui reposição. Só fugiu o herói e o general, porque eles estão em cavalo, não dá pra perseguir. Ora, ora, ora. Marco Colombo caiu na minha emboscada. Só pra garantir que todos vão morrer. Ira que estremece o mundo. Cada momento de paz é um insulto blasfemo ao trono de Crânio. Os Corno exige uma demonstração de brutalidade implacável, com prova de que a lendária sede de sangue do servo dele permanece intacta. Vamos arrasar as terras. Glorificado de Corne, Malgar grita infernal. Olha só. A carnificina causada por esta hoste ornita chamou a atenção do Deus Sangrento. Logo ele enviou Deus seus serviçais mais glorificados para liderá-la a atos ainda mais sanguinários. Queremos o abate. Deixa eu provar o valor, coletaria os crânios. Não, queremos o abate, velho. Malgar grita infernal. Malgar grito infernal. Agora sim. Agora estamos conversando. Exalted Bloodthirster! Supreme Deathbringer! Fonte essa bagaça aqui. Bandeira de espantalho é uma boa. Cara, não sei quais tem, deixa eu ver. Esse é um. O dois só muda que o chifre tá quebrado. O 3 ele não tem chifre pra cima, só muda o chifre da lateral. O 4 é só o chifre pra cima. E o 5 é o chifre pra cima com caveirinha. Vou deixar isso daqui. Pois é, não tem mod de variante ainda para esses sanguinolentos, infelizmente. Por todos os contatos na Lústria, talvez ele deveria ter voltado para... deveria ter ido para a Indy. A partir do momento em campanha mais 10%, minha divisão de campanha mais 10% para Malgar Grito Infernal. O que a gente vai tomar de atenção ali na brincadeira não, velho.
Vou até pegar aquele tesouro ali antes, ver se consigo pegar o que reduz. É longe demais, velho. Tá, o outro já estava aqui, desceu, que é o Borgio que tá aqui. My name is Giovanni Borgio, but everyone calls me Borgio. Vai morrer alguém? Não, então tchau. Aqui eu tô pensando seriamente em colonizar. Pra ter um lugar pra pegar aqui reposição e reputar tropas depois. Pode ser que esse cara tente me atacar. Eu tô bem machucado. Mas qualquer coisa o Carbridge limpa ele, velho. Aí talvez ele possa vir em marcha com esse daqui. Não, não alcance. Vamos ver, vamos ver. Tá, pra onde que o Thoric foi, velho? Subterrâneo pra cima. Bom pra mim. Beleza. Matador de velho ranzinza. Derrotou o Thoric Front Ferro. Aquele ali sempre estava reclamando de alguma coisa. Chance de encontrar item de magia mais 15% para ele, o exército do senhor. Dando por frente mais 3 para o exército. Tá, pode colocar para você agora. Aqui. Você. Santana. Falei que ia mandar você pra lá também, né? É, então. Todo meu chat aí, velho ranzinza que reclama de tudo. Por hora, aumenta suas capacidades de combate porque exército não vai ter ainda. Tá em andamento aí. Na medida do possível, a gente vai construindo. Sartosa. É, deixa o recurso por último, que não vai ajudar muito agora. Coloca isso daqui pra você recrutar maquinários. Pode melhorar essa aqui pra dar mais dinheiro, aumentar a capacidade de herói. Mirmerdens, guarnição. Recurso não vai ser muito útil agora. Causar desgaste nos inimigos da região é interessante. Que essa região vem até aqui em cima, né? Ok, acho que esse turno é isso, velho. Eu preciso ter alguma cidade na província para colonizar a região arruinada? Ou só com opção de corne alta basta? Porque eu devastei uma província inteira ali, eu nem pensei nisso. Ah, então beleza. Então deixa a galera apodrecendo nas ruínas aí, porque eu não vou colonizar ela não.
Surpresa que o Império não mandou ninguém aqui ainda. Pra ver o que tá acontecendo. Vamos ver se ele vai querer me atacar. Eu não atacaria se fosse ele. É. Menino esperto. Assim, não tão esperto que ele ficou parado, né? Aspirante a Minotauro da Perdição. Esse que a gente tinha visto já, né? Pode duelar com o Minotauro. Agora a gente vem pra cá, pegar o Paulo Scarce. Poucas baixas. Gosto bastante de ouvir essas palavras. E você aí embaixo, que tá achando que fugiu. Eu atravesso o mapa, amigo, fica tranquilo. Se arrepende, Tilé, de ter declarado guerra em mim? Quer dizer, eu declarei guerra em vocês, mas se arrepende de ter revidado? Ixi, calma aí que agora que deu ruim. Só porque aqui tem ajuda. Ô, amiguinho, você quer ganhar um XP não? Você nem alcança aqui, né? Tá, vou ter que lutar essa ali manual. Pera aí. O meu vassalo pulou aqui, puto, vai. Mexe pra ver. Santana. É, eles estão montando exército ali. Até eu chegar, com certeza vai ter um full stack pronto, velho. O problema é chegar e ter que brigar com o exército machucado, né? Esse que é o meu maior medo, velho. Porque minha guarnição tem 17 ali. Bom, amiguinho, eu sei que você vai me atacar assim que eu passar do seu lado, então deixa eu aproveitar e te poupar da viagem, vai. Essa bandeira aqui pode colocar pra você. E essa aqui pra você, já que você voa. Pra dar debuff na galera. Grande estandarte da ruptura. As runas de proteção do estandarte impedem que os magos inimigos acessem os ventos de magia. E por consequência, nos impedem de lançar os feitiços mais nocivos contra os demônios. Bom. Tá, desempenho em campanha. Outra cabeça da morte. O que eu ganhei aqui? Chance de contra-garante de magia e linha de visão de campanha. Meio merda. Ai, vamos lá, né, velho? Quanto mais cedo a gente atravessar essa bagaça, melhor. Não, um demônio sentir enjoo em alto mar, não consigo aceitar, não. Não, eu tenho crânio infinito não, velho. Dá pra melhorar ainda.
Slaughter! Legion, don't stop! And Slaughter! Gorn Command, I go! Peace before battle! Ora, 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 eu posso pegar a artilharia. Que coisa, não? Exalted Wolfblotter! Esse que eu tô construindo ainda, porque não dá pra construir nada. Foco de abjuração, vamos pegar esse daqui, velho. Graças a uma devoção absoluta, se bem que tem esse aqui também que vai ser interessante, né? Desafiador sem igual. Ele aparece diante de qualquer fortaleza ou cidadela. É, desafio após desafio aos grandes guerreiros dentro de. Tá, ele fica desafiando de fortaleza em fortaleza até que algum deles seja imbecil o suficiente para enfrentá-lo em combate singular, né? Então ele vai ganhar mais 10% de força da arma quando estiver fazendo cerco ou cercando, mais 10 de ataque corpo a corpo e mais 10 de liderança. Esse cara aqui é basicamente aquela cena que a gente vê do filme do Troia, do Aquiles gritando lá na muralha: "Ei, Thor! Sai, lute comigo!" Basicamente é esse cara aqui, velho. Aí o cara vai lá fora, ele espanca o cara e ele pega o crânio. Acts of war. My glory is assured. Give me skulls. Tá, enquanto a gente vai tomando atenção até lá, eu vou machucando a guarnição deles. Deixa eu lutar esse aqui agora, que eu preciso. É brincadeira que eu tenho que lutar, né, velho? Você poderia juntar todo mundo e não ter que lutar? Poderia, mas eu vou ter que lutar tudo de novo. Gamer que é gamer precisa de água, né, velho? Antes de morrer de tanto beber água do que de pedra do rim. Beleza, vocês fiquem quietinhos, deixa que o papai Scarbrand cuida. Scarbrand não gosta de feirinhas de rua, ele chuta todas. Então, eu ganhei a cuspida dele pela arma de habilidade. Imagina esse senhor mercador aqui agora, o cara foi lá cheio de sede de ouro, de ganância, né? Não, vou pegar Sartado de volta, véio, pra gente lucrar mais, né? Mas não, aparece um demônio lá e defende a gente lá da guarnição. Aí o cara, pô, conseguiu sair vivo pelo menos, né? Aí o cara volta pra cidade pra respirar, aí aparece Scarbrand na porta dele, velho. Deve ser uma vida complicada.
Garbrand in my skulls. Eu vim quebrar essa barricada. Embora eu claramente consiga pular por cima dela. Não adianta, a barricada é muito forte para você, Scarbrain. Você jamais conseguirá. Pouco bruto, invocação de sanguinária aqui, velho. Ok, aqui a gente vai devastar também. A gente alcança Vardanos. Olha aí, a sorte deles que não, hein. Mas vamos subindo mesmo assim. É boato que existia um reino aqui. Lord of Korn. Exalted. Os caras foram dizimados bonitamente. O clã Angron deve estar na montanha lá gritando em choque. Fala, gente, o que tá acontecendo, velho? Cadê nossos amiguinhos mercenários que estão aqui, velho? Que a gente tava pagando pra ajudar a pegar 8 picos. Mas a hora deles vai chegar também, fica tranquilo. Tá, acho que eu mexi todo mundo, não sei porque minha câmera subiu aqui, mas enfim. Passemos. Tô gostando de ver que meus aliados, meus vassalos estão agressivos, eu gosto que eles fiquem assim. Porque senão eles ficam inúteis na campanha. Estão bem agressivos, velho. Ah, você falou desse bug da tela preta, mas eu não tinha esse problema não, até onde me lembro, pelo menos. A tela preta depois da partida do BF. Eu claramente não posso voltar a jogar esse jogo, porque eu já tenho um clipe de eu dando uma bala linda de headshot do topo de um prédio de sniper. E se eu voltar a jogar, eu nunca vou fazer isso de novo, então é melhor parar enquanto a gente tá ganhando, né? Ninguém pode falar que é mentira porque tá salvo o clipe. Não, eu cancelei Game Pass, velho. Tem que reduzir os gastos mensais aí que tá osso, né, agora. Eu até ia assinar o Game Pass de novo, lembra que eu falei que ia jogar lá o Hi-Fi Rush? Aí eu acabei nem pegando. Matadores de Tzin. Os intrometidos mutantes do Corvo, por serem covardes, corrigorão a feitiços e truques contra nós. Contudo, não há magia capaz de remover de nossas narinas o odor do sangue.
Essência feitiço mais 10% ao lutar contra facções tizintianas. Beleza. Pode colocar agora o de... sei lá, ogros, mano. Tem que atualizar essa árvore do Scarbrand, velho. Meio zoado só ter as unidades aí do outro mapa. As facções, no caso. Sai da minha frente, amiguinho, eu estou passando. É, eu espero que sim, mano. Tô mandando um monte de currículo aí, já tive algumas recusas, né? Que é sempre uma merda você receber uma recusa. Mas faz parte da vida, né? A vontade que eu fiquei de liberar agora o Kroger pra lutar pra mim não tá escrito. Me segura aí, confesso. Até que mais que eu posso colocar pra você? Acho que os esmagadores de crânio, né? Esse aqui. Martelo na bigorna. Os exércitos do caos quebram ossos e ceifam vidas como um verdadeiro martelo profano batendo contra um exército inteiro de inimigos. Bônus de vestida mais 6 para unidades não demoníacas de carruagem de cavalaria. E você... investido. Santana. O cara tá quase com full stack aqui, mano. É de boa, vamos ir pra cima. Para pra nada. Talvez seja melhor deixar vocês dois juntos aqui, velho. Porque vai que, né? Exalted hero of Korn demands destruction. É, até poderia fazer isso daqui também, que aumentaria um pouco meu alcance de movimento, mas o exército já está machucado, é melhor parar para repor um turno. O Império aparentemente confederou com a Ordem Dourada, então daqui a pouco talvez a gente comece a esbarrar os dados do Império aí. Ah, sim, com certeza. A recusa é melhor que você não ter uma resposta do pessoal do RH dos caras. Isso sem dúvidas. É que o requisito de vaga de TI é muito ridículo, cara. Eu nunca... confesso que nunca fui fã, né? Porque, meu, eles pedem uns negócios absurdos, velho. Tipo, você pede pra uma vaga de júnior, se é que você tem experiência de sênior. Você quer ter uma vaga de estágio, eles querem que você seja júnior. Então é uma coisa meio complicada. Em toda a área? É foda, velho. Slaughter made manifest. É, construir prédio é um negócio que nunca vai estar em falta, mano. Nisso você tem razão. Deveria ter como construir prédio no nível alto? Como assim?
Ai, minha rendinha indo embora. Mas é por uma boa causa. Pra aumentar ela ainda mais. Ela vai esperar 20 turnos pra conseguir algo do nível 1 ao 5. Ah, você diz aqui no jogo. A gente tá falando de engenharia, o cara fala que você parece um nível alto, não tem de nada, velho. Não faz sentido agora. Sou vigilante e os caras pedem pra ter carro próprio, moto própria, todos os cursos da área, estar disponível em todos os horários, saber inglês e espanhol. Aí é foda. Você é vigilante na, de que lugar, Nélio? Qual estabelecimento? Hospital? Escola? É massa a guardinha, cara. Eu era maior amigo lá do seguranças da São Judas quando eu tava lá. Os caras é uma gente boa, velho. Realmente, né? O Rio de Janeiro é complicado, cara. Eu acho lindo pra caralho algumas regiões, mas eu não tenho coragem pra lá não, de verdade. Sei que tem região que é mais suave, mas eu prefiro não arriscar. É igual o centro de São Paulo, velho. Se eu puder evitar, eu não chego nem perto. Ah, você é louco, trabalhar com carro forte deve ser mó tenso também, velho. Mas você vê os caras descendo dos carros fortes quando eles vão fazer aquela coleta ou depósito, né, do carro que tá no carro forte. Os caras descem em choque já do carro, velho, porque você não sabe o que vai acontecer, né, velho? Do nada você pode virar uma esquina e tem uma emboscada armada pra você ali, velho. Deve ser tenso pra caralho, velho. Se existir reencarnação, eu vou ser Comanfe na próxima vida. O que é Comanfe? Agora que eu vou fazer a utilização desse negócio aqui, da Guerra Eterna. E o que o Comanfe faz? Mais uma vez eu esqueci que eu poderia ter liberado os caras ali. Agora já foi. É, Tilei, acho que pra você acabou, amiguinho. Uma facção de mercenários sob meu comando? Não. Leia foi 100% de comes e bebes, velho. Nem viu o que aconteceu, só passou um trem aqui e derrubou tudo, velho. Foi mesmo, né? Foi. Só tem agora essa companhia West India aqui, velho. Eu de segurança seria igual o cara lá que viu uma mulher ser assaltada na frente dele e ia me afastar pra não dar ruim pra mim. É, no Brasil tem umas peculiaridades complicadas pra ser segurança, né? E aqui, se você vai se defender, você tem que justificar de 3 mil formas por que você se defendeu e ainda assim você pode ser expulso do cargo. É um país complicado, cara, pra trabalhar na segurança. Yes.
Eu consegui chegar ali, talvez eu consiga tretar. Tá, pera aí, Santana. Sacred Executioner! Set sail! Duel me if you dare! Essa bandeira aqui de chance de erro, pode colocar pra esse cara aqui. E vamos lá brigar com a West India. Falta só esses aqui do Reino do Sul, praticamente. Vamos lá, né? O que eu perdi que vocês estavam falando aqui? Ah, vocês estão falando do Brasil entrar em guerra. A gente perde. A gente pode ter o que for, a gente perde. Primeiro porque o Brasil não vai ter ninguém que vai querer lutar por ele, né? Não vale a pena. Deixa cair que é melhor, mano. Tá, vou deixar a galera vindo dali. Ok, a gente vai esperar o reforço primeiro, porque o reforço tá bem grandinho, tem artilharia, então se a gente sair de perto aqui vai ser pior pra gente. Então vamos lá. O nosso chega só em 4 minutos. Tu já viu um exército de macacos perder? Cara, eu nunca vi macacos em guerra sem filme, então. Não sei se a minha experiência é válida. Vamos lá, amassar esses caras aqui, velho. O exército aqui ele tá bem Nurgle, então eu tenho essa magia aqui. Presente do Papai Nurgle, não me pergunte por quê. Minutos para o nosso reforço. Amiguinho tá voltando aqui, Malgar. Mata ele lá. Fudendo que o morto do jogo devia tirar, né? Lembrando que o nosso Skull Taker tá com aquela espada que aumenta o dano dele até em 300%. E a Lâmina Infernal, que você não, a Lâmina Infernal não, é outra coisa. Esse daqui. Por enquanto aumentou em 36. Cada baixo aumenta mais.
Wrath manifest! Butcher them! Ravage them! Lord of Skulls! Follow! We serve the slaughter. Spreading ruin. None will suffer. Exalted bloodthirst. Vai correr, bom menino. Reforços da superfície. Takers of skulls, embers of desolation. Ah, isso aí é verdade. Em questão de memes, o Brasil ganha a guerra. Porque a gente já ganhou uma guerra contra de memes, né? Na verdade, ganhou duas guerras de memes contra Portugal. Isso aí é fato histórico, tá? Não é invenção, pode procurar aí Guerra de Portugal de memes contra o Brasil. Essa a gente já ganhou, levou pra casa o troféu duas vezes, tá? Acho que a gente ganhou da Argentina também, já ganhamos. Então já temos três guerras pra casa, velho. Nesse ponto o Brasil é campeão, velho. Daqui a pouco a gente é hexa e passa ainda o Brasil no futebol. Tá, vou invocar esse cara aqui. Nossa, a cavalaria estilosa aqui, velho. Porra! Cavalaria de responsas aqui, hein? Olha, foda, velho. Parece o tapete que tinha na casa da minha avó. Vocês estão voltando, mano. Esse aqui acho que eu não mostrei ainda na campanha, o canhão de crânios. Essa belezinha aqui. Mais uma aberração feita pelos anões do caos, muito provavelmente. Só tem cara de crossbow aqui, velho. Sobe aí e pega ele de porrada. Isso aí os anões só fizeram o motor, o resto foi parido por uma cria do caos, pode ser. O Corner chegou, ó, eu tenho esse bagulho aqui, ó. Que virou esse bagulho aqui, o que eu posso fazer com isso? Os cara, no máximo eu te dou o motor e você tenta encaixar e ver se funciona, velho. Aí ele, perfeito.
that father's demand. Chaos Warriors of God. Cavalaria de corda montada nos sabujos? Que era legal mesmo, velho. Tem que acertar com build de dano. Será? Vai dar bom. Delícia! Ai, que delícia! Mais uma espinha para jogar nos meus amiguinhos aqui. Como estamos desse lado aqui? Ainda tá em 1,1 mil, dá pra aumentar mais esses números aí, velho. Aumentou 63%, pô. Eles devem estar adorando lutar pra mim, viu? Nunca vai faltar aquele caldinho de sangue na comida deles. Se mexe não, fica quietinho aí. My savage duty.
Bom, e assim a gente começa a derrubar essa facção. Falta agora só uma cidade.